As Lendárias Trapalhadas do Apóstolo Valdecri. Uma história hilariante sobre a busca por fama, poder e riquezas. Por Davidson Bignon. Editora Contextualizar. Em As Lendárias Trapalhadas do Apóstolo Valdecri, somos transportados para um mundo tumultuado e cheio de confusões de Valdecri, um apóstolo neopentecostal com uma habilidade impressionante para se meter em enrascadas. Nesta comédia extravagante e repleta de reviravoltas, acompanhamos as peripécias desse anti-herói em uma cidade fictícia chamada Fiasco. Com humor irreverente e uma narrativa envolvente, o autor nos presenteia com uma história repleta de situações hilárias e momentos de pura loucura. Desde suas pregações malucas até suas trapalhadas irresistíveis, o apóstolo Valdecri conquista o leitor com sua personalidade excêntrica e sua busca incessante por poder e riquezas. A cidade de Fiasco se torna o palco de eventos caóticos quando Valdecri tenta conquistar a liderança religiosa da comunidade. Enquanto isso, o reverendo Sobaros, seu maior rival, guarda um segredo sombrio que será revelado de maneira inesperada, lançando luz sobre a verdadeira natureza de ambos. Nesta jornada inusitada, o leitor é levado a refletir sobre a espiritualidade humana, ao mesmo tempo em que se diverte com as peripécias de Valdecri e suas loucas estratégias para alcançar o sucesso. As Lendárias Trapalhadas do Apóstolo Valdecri é um livro que promete arrancar gargalhadas e surpreender a cada página. Prepare-se para mergulhar em um mundo de comédia, caos e trapalhadas monumentais, onde nada é o que parece e a risada é garantida. Sim, o Apóstolo Valdecri está à venda. Adquira nos formatos impresso, e-book Amazon ou em PDF. Baixe grátis a degustação. O link está na descrição.